enemies ahead! Enemies ahead! Come on. Enemies ahead! Ele arriou, né? Let's go! Tem uma nele que ele arriou. Let's go! Eu tô neles aqui. O squad todo aqui, mano. Por trás é foda. Tá onde eles?
Ah, o campeão tá atrás da pedra. Pô, tu morreu, mano. Eita, pô. Caraca. Zerado. Enemies ahead. Eu caí meio, velho. Enemies ahead. Enemies ahead. Enemies ahead. Puta merda, velho. Enemies ahead.
Enemies ahead.
Enemies ahead! Enemies ahead! Enemies ahead! Enemies ahead! Ay. Enemies ahead! Enemies ahead!
aquela árvore, eu acho. Very good. Parabéns, irmão. Jogou muito. Form up on me! Help! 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 Help!
Help!